escola. Finalmente as crianças foram estudar. Os pais falam assim, pelo amor de Deus. Mas dá pra perceber, né? Porque a cidade dá um burro. A cidade dá um burro. Os pais falam assim, até que fim, escola abriu. Meu Deus, bota todo mundo para trabalhar. Bota todo mundo pra trabalhar. Bota os pais para ir trabalhar porque acabou férias. Bota para trabalhar os professores, a área toda de ônibus, o transporte. É verdade. É preciso a Guarda Civil Municipal voltar também ao trabalho. Eu estou falando isso porque um dos trabalhos mais reconhecidos da Guarda Civil Municipal, elogiado por esse programa, inclusive de frente à F. Melo, é exatamente em relação aos guardas que fazem ronda toda a escolar. A ronda escolar, né? Que é a atenção para tudo, independente do que o sinal estava indo, porque você sabe que na lei de trânsito o guarda é quem manda, é ele que impera. Sim. Independente do que o sinal, do que a placa, do que a sinalização vertical, horizontal esteja indicando. Então, tem todo aquele cuidado de ver o ônibus estar do outro lado da 28 de março e atravessar. E isso não está ocorrendo, nós estamos no segundo dia e não ocorreu. A gente teve a oportunidade, falou ontem, a gente está na própria educação dos motoristas, esperando. Só que você sabe que esse negócio de educação do motorista é um negócio meio complicado, né? Uns têm, outros não. E aí é o suficiente para atropelar uma criança. Então, atenção, os amigos da Guarda Civil Municipal que fazem a ronda escolar. Um trabalho belíssimo e que já foi elogiado, inclusive, nesse programa. As aulas voltaram. Os senhores também devem voltar. Secretária, obrigado pela presença no nosso programa mais uma vez. A senhora visitou algumas escolas do município no início do ano letivo. Eu acredito que tenha sido ontem. Ontem e hoje a senhora está visitando. O que a senhora tem visto dessas escolas municipais do ponto de vista tanto positivo quanto negativo no início das aulas? Bom dia. Bom dia. Sempre um prazer estar junto com você e falando com os ouvintes aqui. Na verdade, a gente vai de fato ver o que tem de positivo e de negativo que ainda necessita da nossa interferência, né? Nós tivemos um retorno de cerca de 60% dos alunos ontem, né? Tivemos alguns problemas de retorno de algumas escolas que ainda não concluíram as obras, então elas não puderam retornar, é um percentual muito pequeno, mas a gente procurou estar em todas elas, né? Tanto na creche, por exemplo, Sebastião Tavares Campista, na escola Carlos Chagas, lá em Jacarandá, lá na escola de Canaã, algumas com probleminhas pequenos, como é o caso de Canaã, mas as outras com obras que estão sendo concluídas e, portanto, os pais devem ficar preocupados porque não houve retorno, né? E aí a gente já está aproveitando aqui a audiência para informar que não haverá prejuízo para os alunos porque essas aulas serão repostas. E também indo às salas de aula de nossas outras unidades escolares, tanto lá no quilômetro 13, no Etelvira, na professora Eleonora, aqui em Campos, no Maria Lúcia, no Luiz Sobral, lá na Codim, exatamente para ver quem estava frequentando as escolas ontem. E nós percebemos, né, que ainda necessitamos que os pais compreendam que as aulas se iniciaram. Já. E que precisa, né? E a escola depende dos alunos. Não são só os alunos que dependem da escola, né? As escolas dependem dos alunos. E a gente precisa deles. E nós estamos esperando por eles. Agora, secretária, em relação à Secretaria de Educação, tem no início do ano, para mim, eu acredito, um dos números mais importantes desse crescimento da cidade. Qual é a diferença do número de matriculados em 2012 para agora 2013? Olha, nós ainda não temos esse número fechado, né? Nós temos um espaço ainda em algumas unidades que nós estamos recebendo matrícula, né? Porque é uma cultura aqui da nossa região, da nossa cidade, os pais buscarem as matrículas agora. Já, né? Um ano letivo. Então, a gente fez uma pré-matrícula de 12 mil alunos, encaminhamos uma boa quantidade deles para a nossa rede, alguns foram para a rede privada, mas independente disso, nós estamos ainda atendendo a pais que não fizeram matrícula e estão buscando creche, estão buscando escola nesse momento. A gente não tem esse número fechado. Sim. Eu estou trabalhando hoje com um número de cerca de 60 mil alunos. Novos? Não, novos total, não. Né? Total. Que deve ser um pouco mais do que isso, mas a gente ainda não tem
esse fechamento aí. Houve muitos problemas, como no ano passado, que foram, acredito, de certa forma resolvidos, sobre a questão dos alunos que estavam em escolas particulares e a prefeitura acabando abrindo vaga no, na municipal e não fornecendo mais a bolsa? Como é que está essa questão? Não, olha, porque isso é um critério da própria lei, né? Se eu tenho vaga na rede pública, eu não posso encaminhar o aluno para a rede privada, né? E, evidentemente, alguns pais se ressentem disso, porque quando eles fizeram a pré-matrícula, eles fizeram para garantir um espaço na rede privada. Então, há isso, com certeza há, né? Mas a grande maioria, né, nós encaminhamos e fizeram matrícula. Não, mas a minha pergunta é, não justamente no ponto de vista, Joilson, de que os alunos estão saindo da escola privada para o municipal. Não é isso. Não, a minha pergunta é saber se houve essa pré-matrícula. Houve a pré-matrícula do aluno que estava na rede privada com o objetivo de permanecer naquela escola ou de ficar na bolsa. E aí ele foi encaminhado para a nossa rede e ele não aceitou. Tá, houve, claro. É porque a minha pergunta é saber exatamente se houve abertura de novas vagas no ensino municipal. Não, houve, com certeza, houve. Nós aumentamos aí cerca de 10 mil vagas. É. Além do encaminhamento que a gente faz do aluno do nono ano, que vai para a escola pública ou privada, mas fazer ensino médio, né? E aí abre vagas na nossa rede, né? Como também nós tivemos as nossas creches que foram inauguradas, que aumentamos às vezes 40 alunos, 30 alunos, e as escolas também que nós já estamos inaugurando, inauguramos ano passado, né? Como é o caso do Dr. Walter Siqueira ali no Parque Julião Nogueira, que nós vamos implantando até um horário integral ali, né? Então a gente ali começou ano passado a atender com 6 turmas, agora a gente já está com 20 turmas. Caramba. Né? O programa de Olho na Cidade é um programa que já tem um histórico de anos e com isso inícios de aula. É, nós já tivemos períodos, infelizmente, que uma vez o galpão teve um incêndio. Com certeza. É um momento muito triste, mas é importante lembrar no início de graças sempre a Deus. Sempre estivemos juntos. Certinhos, né? A situação de uniformes também, já chegamos a mostrar uniformes no programa. Como é que está essa situação esse ano de material escolar e também dos uniformes das crianças? Olha, os materiais escolares, didáticos, né? Eles já foram todos para a escola, os livros já foram encaminhados, estão ainda, né, eu diria assim, nas escolas mais distantes, eles estarão chegando essa semana. Nós tivemos um problema com a questão de uma chegada de carreta no período de carnaval, esperávamos na segunda-feira, ela chegou na quinta, então, complementando aí essa distribuição, nós deveremos concluir essa semana a entrega de livros. E os uniformes estão em processo licitatório para esse número novo de alunos e até para você fazer reposição. Nós estamos com processo licitatório aberto, né? Mas quanto a material, equipamento, as escolas estão todas equipadas e nós estamos continuando a fazer as montagens das escolas que serão inauguradas ainda nesse início. O aluno que não tem uniforme, então ele pode ir para a escola normal? Pode ir para a escola normal. Até se ele for um aluno novo, a gente vai entregar para ele inicialmente, né, uma camisa, alguma coisa que o identifique para esse início, até que o nosso novo uniforme licitado chegue às nossas escolas. Nós temos ainda, e acredito que sim, as crianças ou excedentes ou chegando em cima da hora. O que, que os pais devem fazer neste momento? Porque eu vi uma entrevista da senhora ontem e disse o seguinte: todas as crianças serão matriculadas. Todas que nos procurarem estiverem dentro dos critérios, é claro. Claro, né? Porque poderia ocorrer de estar dentro do critério e não conseguir, mas não é esse o caso. Mas nós estamos atendendo a todos os pais, nesse momento é nas escolas. Né? Os pais devem procurar diretamente as escolas. Eles poderão não encontrar vagas próximas às suas residências, porque não mais... Aí qual o direcionamento, né, que a escola em si dá a esse pai? Mas ele vai procurar uma escola nossa para fazer matrícula. Né? Por exemplo, Maria Lúcia... Provavelmente não vai ter mais nenhuma vaga, mas deve haver vagas no Alcindo Urbessa ainda, né? Com certeza. É, não há mais vagas no Professora Sebastiana, não há mais vagas no CIEP Arnaldo Rosa Viana, mas há vagas
em outras unidades. Né? Então, os pais têm que agora buscar uma escola da rede para que esse aluno seja matriculado. Do mesmo jeito que o aluno deixa para passar de ano, no quarto bimestre, né? Tem alguns pais que também não tomam jeito. E ali em novembro, dezembro, que deve estar sempre atento, deixa para fevereiro e março. É, e na verdade nós temos, eu diria que é uma cultura mesmo. Os pais não renovam matrículas, ficam muitos alunos, que você pensa que o aluno vai embora, que ele vai mudar para outra cidade, aí ele aparece em março, aí você já deu a vaga para outra cidade. Aí você às vezes tem uma turma, às vezes até fora daquele número que você gostaria, por conta dessas questões que você já pensou. Existe um mal-estar por causa de um desleixo. Né? Então, a gente precisa muito e a gente tem feito isso desde 2010. Nós estamos trabalhando num programa chamado Mobilização das Famílias, que o objetivo é trazer essas famílias para dentro das escolas, para que elas tenham essa consciência, né, da necessidade, da importância delas no processo de educação. Já, né, vimos também, exatamente por essa continuidade que temos, a senhora é preocupada em outros anos, parece muito serena, tranquila. A experiência faz com que a senhora não se preocupe tanto em relação ao início do ano letivo? Não, preocupação. São algumas noites sem dormir até chegar, pelo menos passada essa primeira semana aí, a gente está dormindo um pouquinho. Muito bem. A senhora Licimar está reclamando que na escola professor Walter Siqueira, no Parque Julião Nogueira, está com o número de funcionários reduzido. Não tem professor, auxiliares e guarda municipal no portão. A escola tinha, segundo aqui, né, tinha que abrir às 7 horas, mas só foi aberta às 8h15. Segundo ela, a filha tinha que entrar às 7 e sair às 4. 7 da manhã, sair às 4 da tarde, mas foi informado que a saída seria ao meio-dia. Tem informação sobre isso? Não tem informação. Tem lá uma, temos lá uma gestora, a professora Conceição, né? Uma pessoa muito responsável. Vamos apurar se houve algum problema com relação a essa abertura do portão. Nós não trabalhamos com guarda dentro das escolas, né? Nós temos porteiro, vamos saber por que o porteiro não estava lá. E dona Licimar pode ficar tranquila que nós vamos apurar a questão. Né? E lá realmente ainda não estamos com horário integral, porque nós estamos fazendo ainda os ajustes de parte diversificada. Mas todos os professores do horário regular já estão na escola, com certeza. Como é que falta tá, ninguém lá. Como é que está o trabalho da secretaria junto aos professores, com a capacitação, com a melhoria? Como é que está esse trabalho? Nós fizemos formação continuada, um encontro pedagógico no início do mês. Né? Nossos professores já retornaram desde o dia 4 de fevereiro, já fizeram diversas oficinas, né, de abertura do ano letivo. Nós temos mais um encontro na semana que vem, nos dias 26 e 27, dando continuidade a esse processo de formação. Né? E vocês que vêm nos acompanhando esse tempo todo sabem que nós fazemos formação continuada ao longo de todo o ano letivo. Né? Nossos professores trocam experiências, nossos professores recebem profissionais. Esse ano nós tivemos uma experiência muito rica, porque nós vamos estar fazendo com que os nossos alunos do sexto ano comecem um trabalho de ter um livro, né? Serão dois títulos que serão lidos esse ano, com obrigatoriedade para todos os alunos. E adquirimos uma pequena biblioteca, são cerca de 65 a 70 volumes, de livros, de títulos, que irão, não, já foram para todas as escolas que têm o segundo segmento. Então, esse início de ano, os professores fizeram uma oficina com esses autores desses livros. Recebemos aqui em Campos 4 autores, né? O Alcides Goulart, a Patrícia Barbosa e a Carolina, que eu não estou me lembrando o sobrenome dela, e uma Luciana, que também não estou lembrando o sobrenome, mas estiveram aqui conosco fazendo uma formação, uma conversa. Eu vi uma das oficinas, foi muito interessante, um material bastante lúdico, e que a gente continua aí no nosso grande trabalho, que eu acho que é o mais importante, um dos mais significativos, porque tem um outro também que eu admiro bastante, mas esse é o de incentivar a leitura,
de estimular os nossos alunos e os nossos professores leitores. Claro. Né? Porque para a gente fazer aluno leitor, a gente tem que ter professor leitor. É. Né? A professora, claro, está, né, indo todas as escolas, na medida do possível, mas estamos no programa, a qual a senhora vai poder falar para mais pessoas. Mas qual é, não sei se é a dica, mas principalmente para os alunos, nesse início, porque o início é muito gostosinho, né? Tudo novinho, tudo jeitozinho, mas qual é a dica para que se possa ter um ano tranquilo e quando chegar lá pertinho do Papai Noel, a preocupação não seja recuperação? Eu diria que o mais importante é a frequência do aluno. Né? Nós precisamos que os alunos frequentem, porque quando ele vai à escola, ele tem, né, a condição primária, né, e fundamental, que é de estar com os professores, receber o seu conteúdo, né, e fazer com que a aprendizagem aconteça. Então, ele tem que estar ali. Se ele não vai, chega lá no final do ano, a coisa está triste. Tem que saber, né? Né? Não houve aprendizagem. Então, acho que o mais importante é os alunos estarem na escola, os pais estarem presentes, ver as necessidades do aluno, dar dica para a direção, sugestões, o que, que pode melhorar, porque nós estamos aí abertos a gente fazer um crescimento conjunto. Né? Nós não somos perfeitos, ninguém é, né? E nós temos que crescer juntos. E eu acho que essa troca, ela é fundamental. Né? Nós, às vezes, imaginamos uma determinada situação, não colocamos em prática, depois um professor vem e nos auxilia, sugere, e a gente faz aquela situação acontecer, porque, de fato, ele está na ponta e sabe que é melhor. Né? Então, é a mesma coisa, os pais em casa ouvem demandas dos alunos, que são seus filhos, que podem chegar à escola e pode melhorar determinada situação. Né? Tá certo. Então, secretária, obrigado pela presença, boa sorte, parabéns, vote sempre. Obrigada, é sempre um prazer estar aqui, um grande abraço, e que a gente possa continuar juntos fazendo aí um excelente ano letivo para a nossa cidade de Campos. Se Deus quiser. Começamos com a secretária municipal de educação, a Joísa Rangel, que vem conversar conosco justamente sobre o início do ano letivo aqui em nosso município. São 8 horas e 33 minutos, chama o intervalo, volto já, não saia daí. Estamos apresentando De Olho na Cidade. Oferecimento Distribuidora Montalvão. Fornecimento de produtos de limpeza, cereais e cesta básica. Ligue 3055-1555. Espacio, consulte nossas promoções. 2728-0746. Lugar de beleza saudável.